Companheiros, o que vocês vieram fazer aqui? Vocês não se parecem com a gente. Aí fora. Não tem nada a ver com a gente. Estavam aprontando todas aí que eu já tô sabendo. Tá com a cara tudo ralada, você se envolveu numa briga. Foi isso. Beijão, meninas. Essa bota que você tá no pé é ridícula. Essa bota, mostra a bota, essa botinha sua. Que bota? Você vai pra lua com essa bota? A bota de... Eu estou nitidamente embriagado. Quem vai guiando pra vocês embora? Então, vaza daqui, por favor. Vaza, por favor. Tá, tchau. Secular, amanhã nós estamos nas noticiárias do Brasil inteiro. Essa cabeça é de mais uns quatro. Some daqui. Quem gostou faz barulho, quem quiser vaiar, pode vaiar.